Tabateras, galera do YouTube, bateristas de plantão, tudo bem? Isaac Jamba aqui mais uma vez e vou estar passando para vocês como fazer esta virada, ok? Mais uma vez eu vou estar dividindo em algumas partes para a gente entender melhor, ok? Então, vai a primeira parte. As mãos que vamos usar, a manulação é direita, esquerda, pé. Esta é a primeira parte. Direita, esquerda, pé. Só que a articulação vamos estar vindo do surdo para a caixa e da caixa para o tom. Depois do tom, a gente toca bumbo. Eu vou fazer essa primeira parte bem lento para a gente ir entendendo o conteúdo da virada. Ok? É isso, é simples. Depois a gente vai aplicar mais algumas notas que são tocadas como? Da caixa para o tom e bumbo logo após. Então é direita caixa, esquerda tom, bumbo. Vamos fazer isto duas vezes. Ok, por enquanto eu vou unir as duas partes. Vamos lá? Se vocês observaram, nas três notas que eu faço na caixa, logo após o surdo, elas são tocadas baixas em relação ao surdo e o tom e o bumbo. É? A gente toca essas notas baixas para a virada ter graça, porque senão fica muito duro. Essas notas baixas são tocadas com as técnicas tap e upstroke, ok? Então, eu vou estar fazendo um pouco mais rápido. Depois dessa manulação concluída, nós vamos repetir essa manulação algumas vezes e aí que vem a terceira parte da virada, que nós vamos terminar com as seguintes notas, direita, esquerda, sendo tocadas de surdo, caixa e vai para o prato. Então vai ficar assim. Sendo que essas duas últimas notas de caixa, elas não precisam ser ghost note, podem ser tocadas mais fortes, ok? Então agora eu vou fazer todo o ciclo da virada. Vamos lá? Aí todo o conteúdo, a virada, é muito bacana, então é só estudar e usar. Por favor, aqui no canal do YouTube, se inscrevam no canal, sempre tem conteúdo baterístico, toda semana. Ou vídeo-aula, ou música, ou play-along, ok? Então, por favor, convida os amigos bateristas, mostram para eles as vídeo-aulas, os conteúdos, chamam eles para curtir o canal, para seguir, ok? Quem gostou, dá um joinha. Nas redes sociais, nas outras além do YouTube, tem o Isaac Jamba, que é no Instagram, e Isaac Jamba também na fanpage, ok? A gente fica por aqui, eu vou fazer mais umas aplicações da virada, até a próxima!